Νόλογιο, νόλο, νίκλι. Ο κέμα, τάξι, ρομανάτι. Είχε παντιλιάκα, την κυνήκη, κλάτα. Άχι, μάρ, κλέκο. Κλάτα, αμανομάκι. Όχι, μα πιάτσι, όχι, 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 certo. Thank you.
por ali. Parece representar o Nuratu liderando um grupo rebelde. Há um eclipse quase total ao fundo. O cheiro. Esse deve ser o lugar do qual Edsley falou. Calma, Lara, calma. Acho que vou vomitar.
Devagar. Maravilha. Acho que não tenho escolha. É um dos rebeldes? Tem uma entrada em algum lugar.
Uma serpente com um olho de prata. Tô na trilha certa. Por ali. O cheiro tá cada vez mais forte. Lara, como estão as coisas? Encontrei outra serpente com um olho de prata. Devo estar perto. E você? Falando sobre tatuagens com o Chu. Tatuagens? É, você viu as da Honorato? Ela tem uma garça e um eclipse. Pode ter algo a ver com a caixa prateada. Eu acho que não. O Honorato é a rainha de Paititi por direito. Após um período de fome que quase extinguiu a cidade, sua família foi tirada do poder pela seita de Kukulkan. Seu marido, Sairi, morreu enquanto caçava nos arredores de Paititi. Amaru, ou Dr. Domingues, irmão de Sairi, se sentiu responsável e assumiu o controle da cidade usando os recursos da Trindade para alimentar os paititianos até a fome ser algo do passado. Embora Amaru tenha salvado a cidade, a seita, em sua ausência, passou a governar na base da arrogância e do medo. O Nurato e os rebeldes estão lutando para libertar a cidade da seita de Kukulkan e restaurar sua antiga linhagem. O Nurato cresceu acreditando que o legado de sua família era completar o ritual da caixa prateada de Ishel e restaurar o sol para outra era. Parece que é o único caminho. Tá bom. A figura solitária parece estar em um estado de paz, como se esperasse por algo.
cheio de óleo e sangue. Já foi. Preciso seguir em frente. Algum tipo de câmara de extração de sangue? Devem ter feito muitos sacrifícios para encherem esses canais de sangue.
Agora é só achar a caixa prateada. Uma serpente.
Deve ser isso que a Trindade quer. Se puder, volte. O Joe quer te pedir uma coisa. Acho que é um favor. Certo. Eu volto assim que puder.
Gen Magachin. Bejout, Kumbitech. Mis juntenin wil hachpuhan uchu. Uchu mesmo? O que aconteceu? Maot tintanin hoxik sikbali. Bale letille tel kabil. Tan kachu batel sikbalov. Kesh tu chambel kun top utanove. Chikan tu katulal hachpuhan ukikelov. Σου του κιλ χάτσπεκ να χάν, είναι σε ταήλ. Λε κουσοτόβο, λε κουκιμεσικό βαλτσεό, αχ τσούγιοφ, αχ μπόνοφ, δέισαν τάκ λε αχ καν σαχόβο, του λάκαν λε χάτσιλ καχό, ταν ουλί και σικουβάοφ. Χάτσπεκ να χάν, λε κουτσιλ κόνολο, λε κουσταλά γιάβα σβασόφ, χάτς ούτστακ κουτάσικ, τι λε νοχ καχά γέτελ, τι ου καχναλόφ. Του λάκαλον ουνάχιν γουάντικον κουκουλκάν, ουχέτσου τουμπέν κάχαλ, λε τουμπέν γιόκολ καβά. Χιλίντο. Την πέταχ του λάκαλ, λε συμβάλλει τακτούς, γιάν λε τιόκα του για λαχτενέ, μισβάλ κουβέιταλ, ειν τσικβαλτικόν, μα βίν καβέχτη, ειν κόνολη. Τσόκα γουίλι κάτσιλε. Γιέτελ του λάκαλ κάσιλ, βαλιάν του μπακπάτσο, κουτου κουλτικέ. Χέλου βέιταλ ουγιά λικτέν, χέλ βασάκε. Χέλω, του πέταχ χουντουλ μάσ, κουμάν γυκνάλ. Μις πήκιν ειν σούτε κούτσιλου κόνολο. Βεχλάε, τσενκίν με γιάχ κόνολ τε κίουικο. Thank you.
Nascido em meio à fome, criado em rebelião, órfão, mas nunca sozinho, ele ergue-se como o sol. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Ina alike, wakim bashal taktuno, leu wakai, letusku lubu lehau, janukushil, tumen kutultike, hach sak pensil yetel, matunatike, ya bash kichkelen, jan ichil. Bal kich klemech urchi, utel yetel alab olech, mantach tiyanech tagotoche, mahel bishishiri, al kabil binik tupach lemeje shulubu, onah kachin betik, kumpeli yotachinuki.
Cabella cubim balguinic ichi, una torre. Tactubeli, aqui que isso descreve alguma coisa perto daqui. Um sentinela solitário protege a mim e a sua colheita. Não tenho espaço suficiente para isso. Isso é ótimo. Hatchbal kit kelemet ocho. Cabella cubim balguinic ichi. Una torre. Aqui que tá nesse. Tsok, guau chucóctal upol letanque le movo. Tinguilaj mejen palal tanusitop bei cabras. Teichi lucashi le cajó. Tuki mesajenob yetel hasajol. Que xi iguat sokuman. Uyajil le gela. Lokbayan. Sinto muito, mas ainda não. Hachmabello. Valeyana betik. Helvish le mejen palaloba. Heliliunakal. Yolov tihel bashak. Tujilahop te canalo. Tinatilie. Kushul makech. Shoko. Tu chapta alguien que me inculca, le cole el chao.
Taque Chahuilbasho, Kinkonic Hachmakoji.